Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas da TV Tupaense e nas redes sociais. Desde agosto de 2019, estamos exibindo as montagens e produções do Grupo Ágape de Teatro. Foram 61 programas onde exibimos nossos 43 espetáculos montados nesses 21 anos de existência ininterrupta do Grupo Ágape de Teatro. Foram montagens tanto do grupo adulto como também do grupo infantil e fruto de nossas oficinas do Projeto Teatro para Todos e do Ponto de Cultura. Desde o início de 2021, mostramos nossas produções no campo do audiovisual, que completou nesse ano 18 anos de atividade e que totalizaram 20 produções. Mas o Grupo Ágape, que lembramos é o mantenedor do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, não focou apenas suas ações em Tupã. Foram inúmeras ações fora da nossa cidade, nas áreas da produção cultural, apresentações teatrais e muitas, muitas oficinas. Convido você a assistir nesse programa três curtas de teatro produzidas na cidade de Coatá, no ano de 2013, na oficina de improvisação teatral, por mim ministrada, em parceria com a prefeitura local e a extinta oficina cultural regional Tarsila do Amaral, com apoio do Grupo Ágape de Teatro, é claro, e também do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Assista agora ao curta de teatro A Delegacia Ficou Louca, trabalho dos alunos da oficina de improvisação teatral feita na cidade de Coatá em 2013. Boa noite. Agradecemos a presença de todos nessa noite memorável e inédita em Coatá. Temos a grata satisfação de finalizar o ciclo iniciado em abril. Foram 30 horas de curso, 10 semanas de aulas protagonizadas por jovens de Coatá interessados na arte corporal e gestual. A arte viabilizada pelo corpo, face e falas, que comovem o mundo há tantos séculos. O curso de improvisação teatral foi ministrado pelo ator Renato Gonzalez Rosa, que muito bem utilizou técnicas para incentivar a comunicação e o entendimento entre corpo e fala. A ele, nossos parabéns. O curso é uma parceria da Secretaria de Cultura de Coatá, Prefeitura Municipal, junto ao Governo Estadual e Oficinas Culturais Tarsila do Amaral, a qual aqui faço agradecimento especial a Milena De Galute, coordenadora do Tarsila, e também apoio da Câmara Municipal. Acompanharemos agora três esquetes produzidas durante o curso pelos alunos. A primeira intitula-se A Delegacia Ficou Louca. Vamos recebê-los com muito carinho. Você passou no mercado? Eu acho que eu...
maravilhosa, meu! Mas eu tenho que aguentar com o arco, gente. Tá, com o arco. Tá. A fiança é 200. Mas com o prejuízo do fácil, né? Uns 350. É isso aí. Só quando aceita cheque, cartão, nada. Porque ele dupiu o vaso. Eu tô matando o coitado. Mas tem uma sequela no pescoço. Mas seria. É isso mesmo. Quero ver como pagar. O professor não tá nem tamanho aqui. Pô, aí eu te mudei dessa mãe do irmão. Thank you.
Assista agora ao curta de teatro 12 novamente, trabalho dos alunos da Oficina de Improvisação Teatral, feita na cidade de Coatá em 2013. A segunda esquete intitula-se 12 novamente. Boa tarde, bom dia. E tu tá pensando se quer saber? Ah, então, vou ver.
Vocês vão, só pra ver se vocês vão. Vocês vão, hoje ela vai vir, vocês vão. Nós vamos. Gente, ele tá louco. Meu Deus. Tá mó pia, hein? Ele acha que vai casar com ela. Esse, o Rafael? É. Vocês estão loucos. Totalmente louco, gente. Alô? Como assim, cara? Rafael,
Lolita, Lolita, escuta. Vamos logo nos casar. A gente não vai se casar. A gente não vai, olha pra mim. Você tá perfeita, mas vamos. Assista agora ao curta de teatro Desconsidere Tudo, trabalho dos alunos da oficina de improvisação teatral feita na cidade de Coatá em 2013. Por fim, a terceira esquete, Desconsidere Tudo. Meu Deus, que confraninho!
graça que é dessa. Meu Deus, que você lembra que aconteceu uma festa? O que houve na festa? Eu pedi tudo. Pode tudo? É, tudo. Ah, a gente estava e as luzes começaram a piscar. Opa! Pensando, para tudo! E aí? Para tudo! Gente, que essa louca! Ai, meu Deus do céu. É isso mesmo, esse cabelo tá mão. Vocês acharam que ia ser fácil. Roubam uma viatura, destroem o monumento público e fica por isso mesmo. E a maleta, cadê a maleta? Ponte. E o bonito. Não, não, ponte não, não, não. Ai, meu Deus. Ah, a gente vai preso. Com certeza. Vocês acham que vão ficar por isso mesmo? E quando... Ah, ei, você não é aquele que estava... Você não vai falar? Fica parado disso.
E para encerrar este programa, você irá assistir o trabalho Terralhos, do poeta e ator do Grupo Ágape, Vinícius Ferrari, projeto que foi contemplado pelo edital Manancial Cultural 2020 de Tupã. Terralhos. Negar a vida. Canção triste e solitária. Mas como deixar de negá-la, se aceitá-la é queimar a rosa e beijar os espinhos? Ou sentar-se, esperando o ônibus a vagar por aí. Desde a primeira vez que abri os olhos, nunca mais voltei para dentro de mim. Toda minha dor foi dor alheia, e se chorei, não sei se foi realmente choro. Terrários construídos atrás dos meus olhos, toda a criação que se enraizou onde não posso ver, infinito microcosmo de dúvida, matéria absoluta em folhas secas, que jamais cairão, ou não serão vistas. Coisa pequena, insignificante, pensar em tanta pequenez me dói, ossos, pelos, pele, juntas, tudo. E tudo é pequeno demais, invisível. Coisa pequena e sem graça, essa que cultivamos. E por fim, se tornou tudo que temos. Terrários vivos e mortos, nascidos e findos no mesmo instante, regados, podados, olhados no segundo em que nascem. E ainda assim, nunca basta para mantê-los. Ah, coisa pequena essa de existir urgentemente. Eu engulo um choro do tamanho do mundo. É intragável e acre como o gosto de tudo. E escorre pelos lábios como as goteiras da casa. Que, aliás, me causam dúvidas sobre o conforto do lar. Essa é a dor moralizante que a impaciência me causa quando não restam energias para desabar. Ela não vai voltar. E isso te corrói internamente. Você falha uma, duas, milhões de vezes. E basta, talvez, para que tão somente resista às navalhas de meses e mais meses. Você escreve a ferida e busca nisso mais conforto, mas acaba descobrindo dores luminares e continua, então, mais absorto em sangue, cortes e pesares. É um monstro do formalismo isso que se dispõe nas linhas do papel. Mas que seja até mesmo doentio se me põe em algum lugar a chamar de céu. E quando acorda, demora-se na ausência. Ausência que se faz silêncio, náusea e saudades. Faces do mesmo diabo que assombra minha consciência, destruindo num brado de mim a serenidade. As mãos opressivas do fracasso grafam em meu pescoço marcas profundas e enegrecidas feito queimadura, enquanto que dentro do crânio vê-se o alvoroço de saber que por aqui a esperança não perdura.
Você se afoga na torrente rubra das eternas tentativas e ainda assim nada basta. E enquanto as emoções lhe forem paliativas, nada vai bastar. Quando? Eu vi meu nome ser apagado frente a meus pés, meu corpo se desfazendo feito areia, meus pés me mantendo vivo. Um ano que não me ensina mais que esquecer, e que tudo é demais para mim. Não sei quando isso começou, vi que meus cabelos caíram, todos, os amigos partindo, todos, as fendas em meu rosto ainda muitas, buracos no ego nunca preenchidos. Não sei no que as coisas se tornaram, não sei quando se tornaram assim. Eu não aprendi o tempo exato de um abraço, ainda não sei diferenciar o esquecimento da dura absorção que se faz de um outro na vida de alguém, como que me tornando cenário, como que me tornando engrenagem, me apartando de mim. Eu ainda não sei se me importo com o que dizia Platão, se sequer compreendo o sorriso do balconista, ou o bom dia do leiteiro, ou boa noite de minha mãe. Aprendo meia lição todas as vezes que tento me esquecer, sempre ocupado de mim, sempre obstruído pelos outros. Jamais aprendi coisa alguma fora disso, e hoje eu sei que não devemos crescer. Parece que corremos rápido demais. É o problema do dinheiro, do amor, dos estudos. Hoje eu sei que não deveria ter crescido, e o pior me espera, senão uma hora ou mais, quando me lembro que estou vivo, de que sou algo, de que escrevo algo agora. É, isso tem algum valor. Texto clandestino. Escrever não é um talento, ao contrário do que muitos pensam. É um fardo. Algo a se carregar nas costas constantemente. Está preso dentro de você, e você está preso a ele. Não é algo a se admirar. A parte dos nossos compromissos habituais, escrever é ter o compromisso adicional de transformar toda a angústia em arte. Você se acomoda. Os seus pensamentos te seduzem a um novo escrito, onde os seus demônios poderão se esconder. Aceite que estará fadado à podridão e à decadência a partir do momento que pegar este lápis ou tocar nessas teclas. É o fardo de ter de fitar o papel em branco e ser cobrado por ele. Da sua parte, não se vê compreensão, paciência ou carinho. Vê-se ansiedade. Ele quer ser preenchido, e você é o único que sabe o quão desesperadamente. Tudo se torna um vislumbre, um registro, e parece mais tênue, talvez pela insegurança, talvez pela sua nova e detestável tendência de eternizar cada instante vivido. As palavras te engolem, pelo medo de serem devoradas antes. Ninguém teme tanto o esquecimento quanto as palavras. Isso é o pior. Elas sabem de tudo. Conhecem todos os seus crimes. São suas únicas e sádicas testemunhas. E guardam, escondem em seu âmago um cadáver, rígido e fresco, daquilo que você era antes de começar a escrever. Memória vazia. Minha vida quadrada, enquanto eu enquadrado, já nada cometo. Apenas um momento para guardar algum texto, salvar, formatar, esperar, procrastinar, despedaçar-se aos poucos, sem placa-mãe, sem cooler, já enquanto eu queimo, enquanto eu temo, já não há tempo. Mas eu persevero, vão, me aconchego em pastas, vago entre links, vídeos e vidas sem qualidade. Não são muito do que eu esperava ser. Meus sonhos de criança eram uma pasta, sem backup,
uma forma quadrada do que eu era antes. Meu coração salvo num pendrive inútil. Coração que eu troco por uma tela inóspita, enquanto mal saber encaixar um pendrive. Enquanto meu cérebro navega, meus olhos se mexem, doentios, atrás de palavras sem nexo. Vida sem meta, sem muita morfose, nada concreta, se torna uma hipótese. Minha vida se torna uma junção de palavras, preso em linhas de programação, sem função, enquanto a minha empatia inóspita, a realidade exótica, padecendo, olhos que ardem sem ver, vida que se esvai, enquanto eu, já há muito quadrado, nada mais posso recuperar. Quando você não está. É quando noto a capacidade das coisas perderem a cor. É quando eu noto o que eu posso perder. É quando tudo faz sentido e eu percebo. Só eu. O mundo ameaça ser mais distante. As coisas são mais disformes, como que submersas em um líquido vermelho. Nós temos essa grandiosa nova dimensão, o verbo. E com ele, preenchemos a falta que sentimos. Eu e você, não importa, nós não somos nada. Há de se perceber quantos mares cabem em nossos silêncios. Eu nunca percebi o quão grandiosos podemos ser. Eu nunca tive esperança de te tocar. Eu nunca fui capaz de ser. Talvez por isso você me preencha. Eu nunca estive realmente satisfeito. Nunca pensei que teria esse direito. E as palavras nunca puderam dizer nada. Por que você não está? Eu sei que estamos cansados, mas não sei bem o que quero. Por que você não está? Folhas de revista ou um tão funesto e tão visceral conteúdo literário. Ambas fazem com que eu me veja como o resto dessa massa de entorpecidos. Não me vejo mais seguindo horários, tampouco inserido no seguro manifesto, mas sim nesse discurso torpe e na subjetividade evidentemente pobre. Não posso te provar a minha honestidade, mas os sentimentos que acolho os viverei com real intensidade. Creio que já fui percebido. Eu me escondo por orgulho e não me orgulho de fazê-lo. Eu já devo ter adoecido, afogado no absurdo, ainda que sem vê-lo. Nós falamos para esconder, e nossos gestos são simulacros. Me sinto agora perdido no cio de viver, onde meus sentimentos são massacrados. Não me restam mais mentiras, e por isso eu sigo. Me servi da misantropia para amar a tudo, se não os outros. Mas agora vejo que essa é a maior mentira que vivo, de pensar que estou cercado por corpos ocos. Enxergar cores onde estou também me foi um erro. Há só cinzas, cinza e resto do que estou. Há só eco daquilo que é verdadeiro, que é como doença ou endorfina, como arte ou paz, poesia ou desespero. É, como tudo até então, ardente ferida. Não posso provar que amo de verdade e nem me prender naquilo que amo, mas enquanto estiver respirando, viverei cada partícula desse mundo com toda a fidelidade. Fidelidade que não tenho. Com o que posso suprir se em cada lugar que estou minha vontade a fugir me assusta com cada reflexo que não é meu
E toda vez que vejo meu próprio, sinto que não sou eu. E não serei eu enquanto não for sincero, pessimista, cético, dionisíaco. Não serei eu esse clero. Não serei eu empírico. Não posso mostrar mais do que posso, nem prometer mais do que tenho, mas não restará do meu desalento nada senão ócio. Nada senão ócio. Nada senão o pecado da liberdade eu posso oferecer, mesmo que haja esse divórcio entre o que sou e o que eu sou. Não posso vos certificar, por fim, da minha honestidade, mas aquilo que está de mim estarei despejando pelas ruas da cidade. Este poema me bolorou. Tenho odiado a poesia por ser sincera, e ser incapaz de viver sem ela me trouxe a mais absurda metástase. Temo a arte, graças à sua indiscrição. Me toma a mente, antes me matasse, não os veria partir, para onde vão. Os sentidos pueris daquele enlace, do primo amor, o amor tão mais infante, insosso na memória, tão mais antes. As coisas solvem demasiado cedo, quando vejo, estou nu com os meus medos, e as lembranças têm um sabor mais acre. Andei em pavimentos, fui afável, contudo hoje sou tísico, maleável, e levo no bolso uma inimizade. Deixarei que me componham os riscos, me tenha sem cor, sem voz e me mate, que já se foram há muito os meus risos. E se foram em tempos fatídicos, quando a arte desenhava em meu encanto e eu tremia em seu abraço idílico. Ora, por que afinal tememos tanto? Me enganei, me desviei, cacos de mim hoje formam a dor farta do fim. Monossílabo demasiado vil, tenho odiado a finitude por isso. Cada poro meu se foi e ninguém viu. Uma lembrança qualquer. Um céu difuso se abriu e surgiste. Uma beleza sem rosto, irrisória, que tive o prazer de chamar memória e que agora me é tudo que existe. O mundo eternamente nos aparta. Roubam-se as joias, desabam os muros, fecham-se as fendas, cessam os sussurros. Fica a saudade, qual certeza abstrata. Mas os teus lábios buscam universos. E esses profundos olhos, cor de mundo, insistem em tocar tudo que nego. Por que chorar? Os orvalhos sorrindos, débeis fios de cabelo, o azul difuso, tudo demonstra que nós já partimos. Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele foi feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas na TV Tupaense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.